E aí, pessoal, Tomé por aqui. Dessa vez eu tô trazendo uma estratégia bem legal que muita, mas muita gente me pergunta. Hoje eu quero te ensinar a encontrar produtos que vendem muito. E quando eu falo muito, é produtos que vendem mais de 10 mil reais. E é por isso que a gente vai direto para a tela do meu computador agora, onde eu vou mostrar para vocês exatamente a estratégia que eu uso para poder encontrar produtos vencedores. E ela é uma estratégia muito massa que com certeza vocês vão tirar muito valor, tá certo? Então, bora lá. Bora direto então para a estratégia, pessoal. Hoje a gente vai te ensinar a melhor estratégia para poder encontrar produtos que vendem. Eu quero te mostrar como encontrar produtos que vendem de 10 mil reais para cima. Como que a gente vai fazer isso? A ideia é basicamente não inventar uma roda que já está girando. A gente quer encontrar produtos que as pessoas já estão vendendo lá fora. O melhor jeito de encontrar produtos vencedores é você testar produtos que já são vencedores, produtos que já foram comprovados que funcionam. Porque assim você consegue ter uma chance muito maior de vender ele bem na sua loja. O melhor jeito de encontrar produtos vencedores, então, é utilizar produtos que já são vencedores em lojas de fora. Porque o dropshipping ele não existe só no Brasil, pessoal. Existem produtos lá fora que vendem muito. De lojas, por exemplo, do Canadá, Estados Unidos, entre outras. A verdade é que o dropshipping ele é muito maior lá fora. E se você pegar produtos lá de fora para poder testar aqui no Brasil, você vai conseguir vender muito, mas muito melhor. E a estratégia que eu vou ensinar hoje para vocês basicamente consiste no seguinte: são quatro passos. O primeiro deles é encontrar lojas que já estão vendendo bem. Para isso, eu já vou mostrar como é que a gente faz. Então, a gente vai encontrar lojas de fora que já estão vendendo bem, lojas que já estão faturando, e a gente vai ver quais são os melhores produtos dessa loja. Depois disso, a gente vai colocar eles na nossa loja. Então, a gente vai encontrar um fornecedor para esses produtos e vai colocar eles na nossa loja para poder começar a vender. E aí, depois disso, tudo que a gente vai precisar fazer é começar a rodar os anúncios. Então, bora direto agora para a prática, onde eu vou mostrar para vocês exatamente como que eu encontro lojas de fora dentro do Shopify. Bom, primeira coisa que você tem que fazer é entrar no Google. Então, você vai vir aqui em google.com e vai aparecer, obviamente, a caixinha de pesquisa do Google, tá certo? Então a gente vai entrar aqui no Google e vai pesquisar aqui, olha, site.myshopify.com. Simplesmente eu vou usar essa sigla, site.myshopify.com. E aí vai aparecer várias e várias lojas do Shopify. Vocês estão vendo que todas essas lojas aqui, elas são lojas do Shopify, porque a gente pediu para o Google para literalmente encontrar lojas do Shopify para a gente. E ele encontrou aqui, vocês podem ver, 29 milhões de lojas e 600 mil, ou seja, tem 29 milhões de lojas que dá para a gente pesquisar. Agora a gente precisa achar quais que vendem bem. Só que o Google, pessoal, para ele aparecer, as lojas que aparecem em primeiro já são tecnicamente as lojas que vendem bem, porque eles fizeram um trabalho ali de SEO e ao mesmo tempo tem muita gente entrando. Então as lojas que recebem mais tráfego, ou seja, que mais gente está entrando, são as lojas que vão aparecer primeiro. Só que aqui, vocês podem ver que a gente tem loja de tudo, olha. Loja aqui de acessórios masculinos, tem loja aqui de sunglasses, que seria óculos de sol, tem lojas aqui de joalheria, que seria colares, entre outras coisas, tem lojas de t-shirts, que seria camisetas, entre várias e várias outras coisas. Eu quero encontrar loja sobre algum assunto, então eu posso pesquisar aqui site.myshopify.com, espaço, e aí eu posso pesquisar qualquer coisa que eu quiser. Por exemplo, Just Pay Shipping, que seria pague apenas o frete. Se eu pesquisar Just Pay Shipping aqui, vai aparecer um monte de produtos de grátis mais frete para mim, olha, que já estão vendendo muito. Por quê? Porque eles já estão aqui no topo do Google. E se eles estão no topo do Google, é porque tem muita gente comprando. Então aqui a gente tem, ó, Free Crown Chakra Energy, bracelete de chakra, pelo que parece. Ele tá aqui de graça, custa 49 dólares. E aqui a gente ainda tem um exemplo de descrição legal, olha. A gente já tem aqui como que a pessoa tá fazendo a descrição. A gente já vê que a pessoa tá vendendo bem pelo design da loja dela e pelo fato dela ter aparecido em primeiro no Google. Então a gente já encontrou aqui a primeira loja, uma loja ali de Zen. Vamos dar uma olhada aqui na próxima loja? Ó, Nurse Crystal. Esse daqui é mais para quem trabalha com medicina, né? No caso, nurse. Esqueci a tradução agora, mas é alguma coisa relacionada à medicina. E aqui a gente já tem, olha, de novo, um colar aqui de médico. Não que esses produtos devem vender super bem aqui no Brasil, mas a gente já tem uma base boa de produtos que dá para a gente encontrar. Mas esses produtos ainda não são os ideais, é por isso que eu estou fechando eles, que eu quero realmente encontrar um produto legal, um produto que eu
olhe e veja uma big idea nele. Porque apesar deles estarem vendendo muito bem, as lojas devem estar investindo muito em tráfego, eles devem ter uma habilidade ali, fazendo alguma coisa que a gente ainda não consegue fazer. Então o ideal é você encontrar um produto que venda bem, né, que tem outra loja vendendo, mas ao mesmo tempo tenha uma big idea por trás, ou seja, uma grande ideia, alguma coisa inovadora, não seja só um colar, mas um colar que faz alguma coisa que as pessoas não encontram em qualquer lugar. Então é por isso que a gente está dando uma pesquisada melhor. Mas bom, aqui a gente tem vários sites, olha, vocês estão vendo que tem 10 páginas de site vendendo produtos grátis mais frete. E além disso, dá pra gente pesquisar aqui outras siglas. Por exemplo, se eu quiser vender aqui relógios, eu posso pesquisar watches. E aí vai aparecer um monte de loja vendendo relógio. E o ideal aqui, pessoal, é que eu consiga encontrar outras lojas que já vendem bem. E encontrando aqui essas lojas, por exemplo, Paris Time Pieces. Essa loja aqui está vendendo vários relógios com dropshipping também. Eu consigo vir aqui no best sellers dele e ver qual que é o produto que eles mais estão vendendo. Que é esse produto aqui, olha. Que é um relógio com essa pulseira, com essa, na verdade, esse bordado aqui em volta. No estilo da França, né, com a bandeira da França. E o pessoal está vendendo muito bem. Você pode ter até uma base de descrição aqui. Eles estão vendendo por $195, que daria ali quase R$750. Então eles estão vendendo um produto bem caro e ele está vendendo bem. Tanto que ele é o produto mais vendido da loja aqui desse pessoal. Então é bem interessante essa ideia, pessoal, que vocês conseguem encontrar outras lojas vendendo produtos que vocês podem ter uma base boa. Então se eu pesquisar aqui site.myshopify.com gadgets, eu consigo encontrar aqui vários gadgets. Vamos ver aqui, ó. Supergadget.store. Vamos dar uma olhada aqui nessa loja. Olha, aqui a gente já tem um produto legal. Essa lente aqui, essa Fish Eye Lens, o pessoal compra pra caramba e a gente tem ela aqui por $29. Não que eu tenha que comprar dessa loja, tá, pessoal? Aqui eu só estou usando como base para poder encontrar produtos vencedores. Bom, olhando aqui essa loja, o objetivo agora vai ser encontrar quais que são os produtos mais vendidos dela. Então vamos dar uma pesquisada aqui para poder ver. O ideal é a gente tentar encontrar aqui, olha, a aba do catálogo. Que na verdade eles não têm uma aba de catálogo aqui. Mas a gente pode vir aqui em More Categories. E a gente vai tentar encontrar qualquer tipo de categoria. Que normalmente eles têm um filtro que dá para você colocar ali com Best Selling. Por exemplo, se eu vim aqui, ó, em More Cables and Adapters. Que seria mais cabos e adaptadores. E eu clicar aqui para poder entrar dentro da categoria, ele vai ter essa aba aqui, ó, Sort by Best Selling. Clicando aqui nesse Sort by Best Selling, eu consigo ver quais que são os produtos mais vendidos dessa loja. No caso, o primeiro deles seria esse item magnético aqui para carregar celular. Olha que interessante, dá para a gente carregar qualquer tipo de celular com esse cabo aqui, olha. E ele custa $15. Então o pessoal está comprando muito dele. Vocês podem ver pela descrição também, os caras otimizaram bastante. Então aqui a gente já tem um produto vencedor, pessoal. Um produto que tem uma grande ideia, porque dá pra gente carregar literalmente qualquer celular. Ele ainda é magnético e tem aquela ideia de fast charge, que seria carregue mais rápido o seu celular. E o legal é que ele custa só R$61. Então agora tudo que a gente tem que fazer, pessoal, é ir no AliExpress. Então eu vou vir aqui no AliExpress, vou dar um Ctrl-C, Ctrl-V aqui no nome do produto. Vou simplesmente pesquisar esse produto aqui. Porque aqui eu já tirei a ideia de produto. Então eu simplesmente preciso encontrar agora um fornecedor. Então eu vou entrar aqui no AliExpress e eu já encontrei exatamente o mesmo produto. Vocês podem ver que ele custa aqui R$12, pessoal. Então aqui a gente já encontrou um produto vencedor. Vocês estão vendo que o produto custa aqui, ó, $2 a $4, ou seja, R$12 a R$17. E o pessoal aqui está vendendo por R$61. Então aqui a gente já tem um produto com uma margem boa, que dá resultado e dá até para você utilizar o grátis mais frete aqui, olha. Olha que eu nem pesquisei muito sobre o produto. Se a gente encontrar aqui, dá para ver até um fornecedor melhor. Mas aqui a gente já encontrou um produto vencedor que traz resultado. E bom, pessoal, essa daqui é basicamente a minha estratégia para poder encontrar produtos vencedores. Eu olho outras lojas de fora, eu vejo o que eles estão vendendo e adiciono os produtos na minha loja. Porque aqui eu já tenho uma base de descrição muito boa, inclusive um vídeo do produto, fotos do produto e até uma descrição detalhada dele. Aqui eu consigo simplesmente olhar o que, que eles estão fazendo, colocar parecido na minha loja e começar a vender esse produto aqui no Brasil. Porque se ele está vendendo lá fora, a chance dele vender aqui é muito alta também. Bom, espero que vocês tenham gostado, um grande abraço e eu vejo vocês aqui no próximo vídeo do canal. Valeu!